11.310, tem 2.500 no dojo, tem 13 mil no painel. Armação 37.50. Turma, status. São Bernardo do Campo. Né? É aniversário da turma, 37 anos. A gente tá comemorando. A armação é o brasão da turma. Qual que é o símbolo da turma? Cartola. Cartola. Beleza. Valeu, obrigado, hein? Beleza. Boa sorte aí. Roberto tá parecendo um esquimó, mano. É foda. O cara é foda. Tá do que ele vai passar nos espaços das gaiolas aí, hein? Mas ele vai sair, aquilo ali não vai influenciar não. Vai,